Olá, muito boa noite. Chegou a sexta-feira e o esporte aqui na tela da TV Mais. Está começando mais uma edição do Esporte Mais, hoje, 19 de agosto de 2016. E se liga aí e confere comigo o que vai rolar no programa de hoje. Mauaense e Cad jogam partidas decisivas para a classificação na quarta divisão do Paulistão. Azulão faz promoção de ingressos para vencer -o no início do retorno da Copa Paulista. Verdão aposta no fator casa para vencer o visitante mais indigesto do Brasileirão. Ricardo Gomes faz mistério na escalação, mas meia experiente, volta ao time. Lucas Lima volta ao Peixe, que só pensa na vitória sobre o Coxa. E seleção olímpica, pronta para enfrentar o Algoz de 2014 na briga pelo ouro na Rio 2016. Tudo isso e muito mais do esporte do Grande BC, você confere a partir de agora no Esporte Mais. É isso aí, o esporte mais recheado de futebol. Aliás, amanhã tem final olímpica. Brasil enfrentando a Alemanha. Nosso algoz de 2014. Vai ser a gente traz o ouro e pipocando todo o assunto futebol aqui do ABC. Hoje também vamos falar de futebol de várzea, é o futebol amador. Daqui a pouco vocês vão conhecer meu convidado para falar justamente disso. Mas antes, quero convidar você a interagir com a gente. Nossos canais de comunicação totalmente abertos. Olha aí o nosso e-mail arroba, .com br ou através do nosso WhatsApp, tá aí na tela, ó. 11 952348909. A nossa querida Ana Carla Portela já preparou lá a enquete de hoje, hein? Tá lá na nossa fanpage facebook.com/esportemaisabc. E aí? Você acha que o Brasil leva esse tão sonhado ouro na Olimpíada no futebol masculino? Estamos tá, chegando, hein? Chegamos mais uma final aí contra o nosso Algoz de 2014, mas há muita esperança. E aí, quero saber a sua opinião. Interaja com a gente aí através do nosso WhatsApp. Estou esperando aí a sua comunicação. Vamos lá, se quiser mandar uma selfie aí assistindo o programa, manda também, participa aqui com a gente, a gente vai mostrar aqui ao vivo. Vamos falar de futebol amador, futebol de várzea, né? Importante aqui na região. Tão importante um grande ABC, e para isso eu recebo um dos treinadores mais vencedores aqui do ABC, que é o Fran Santos, aqui de Santo André, né? Está aqui dirigindo equipes de Santo André e o time dele, o Guaraciaba, na grande final do campeonato desse ano. Boa noite, Fran. Seja bem-vindo aqui. Fala, ao Esporte mais. Obrigado pelo convite. Boa noite a todos aí que estão nos assistindo. É um prazer estar aqui no, no, no programa. E aí, vamos falar do Fran, então, começar a tua história aí, como é que você foi virar treinador de um time de várias ou de um time amador, Fran? Bom, pois é, eu, eu, eu tentei jogar é, futebol profissional, infelizmente eu tive uma lesão muito séria, é, a qual eu, na época eu estava no Juventus, e aí depois eu fui tentar brincar, botar uma bolinha na várzea, né? Que posição que você jogava? Eu era segundo volante, bom... Opa Bom, o cara de pegada ou o cara técnico? O cara mais técnico. O Thiago Maia? É. <risos> <risos> e aí foi, eu fui tentar jogar, mas aí a, a, o meu tornozelo não, não, não deixou. E, e aí eu não podia sair, estava no sangue futebol. E, e aí eu comecei a dirigir as equipes menores. E aí eu fui indo, foi tomando gosto e, e hoje a gente está aí. Você é daqui de Santo André mesmo? Moro, nasci aqui, moro aqui desde. Desde então, há 35 anos. Você tinha me falado que você tem aí um DNA e que teu pai mandou bem aqui, né? Pô, o Chicão lá era, era um centravante matador, viu? É, a gente só trocou de posição ali, mas ele era muito bom. Era excelente e teve uma história aqui na Várzea também. E vamos, vamos falar desses 10 anos que você está dirigindo equipes. É, você ganhou campeonatos importantes aí, inclusive o Amador do Estado, é isso? Sim, Amador do Estado. É, eu considero o campeonato mais importante é, que eu ganhei. Foram por duas oportunidades. É, esse por equipes ano, aqui de Santo André. Por equipes aqui de Santo André. E esse ano eu tenho. vou voltar né, agora disputar o, o Amador do Estado é, por Guarulhos, é, pelo Vasco é, do Jardim Paraíso, atual campeão, inclusive. Do, do Amador do Estado. Opa, que responsa, hein? Uma baita responsabilidade, mas também um imenso prazer. Ah, eu imagino. E a gente vai voltar a falar com o Fran aqui para falar da final Guaraciaba. Vocês estão vendo ele com a camisa do Guaraciaba, dirigindo o Guaraciaba, grande finalista aqui do Futebol Amador ou Futebol de Várias de Santo André. Daqui a pouquinho decide e a gente vai falar sobre essa decisão. Que é hora a gente passar pelos clubes profissionais do ABC, saber como estão se preparando para o final de semana. O time sub-20 do Ramalhão vai a Santos no sábado enfrentar o time do Santos às 3 da tarde no CT Rei Pelé. O time está com 17 pontos na quinta colocação do grupo 4. O sub-20 do Azulão foi a Osasco na tarde de hoje e enfrentou o Aldax no campo Cidade de Deus Bradesco e venceu por 2 a 1, gols de Filipinho e Marlon. O time principal recebe no domingo às 4 da tarde no estádio Anacleto Campanello o time do São José pela nona rodada da Copa Paulista. O time está com 13 pontos na primeira colocação do grupo 4 e um jogo a e lembrando, a partida faz parte da campanha Futebol Sustentável. Na troca de duas garrafas PET, você ganha um ingresso, apoia o time e ajuda na preservação. O time sub-17 do Netuno vai encarar o Atlético Aracatuba amanhã às 11 da manhã. O time principal fez um jogo treino contra Ponte Preta no CT Jardim Eulina, em Campinas. O jogo terminou empatado em 0 a 0 e serviu para dar ritmo de jogo ao Água Santa. A locomotiva encara o bandeirante de Birigui amanhã às 3 da tarde no estádio Pedro Marim Burgel em Birigui, pela quinta rodada do Paulistão da 4 Divisão. O time está com 7 pontos na segunda colocação do grupo 7. O Mauaense vencendo soma mais 3 pontos e Pode garantir a classificação antecipada para a próxima fase da competição. Caso empate, decidirá a vaga dentro de casa na próxima rodada contra a já classificada Santa Cruzense. O CAD vai a Santa Cruz do Rio Pardo no domingo às três da tarde no estádio municipal Leona das Cabarinha. Encarar a Santa Cruzense. O time está na terceira colocação do grupo 7 com três pontos. O time precisa vencer o líder para continuar sonhando com a classificação. É agitadíssimo o futebol do ABC. E olha aí, hein, a Mauense, do grande artilheiro Jorge Mauá, que é jogador que joga na Várzea também, né? Nasceu, hoje que, na Várzea, né? O Jorge Mauá começou a jogar comigo na Várzea. Foi o primeiro, é, foi o primeiro é, time na Várzea que ele jogou, foi comigo no Real. Cara, e que cara para fazer gol, hein? Eu, eu, eu acompanho o Jorge Mauá já tem uns dois anos, vendo no futebol profissional aqui e ali. Cara, onde ele passa. Ele faz gol e é artilheiro, né? Todo ano. O ano passado, foi campeão com a gente no, no, no Guaraciaba. Olha o aí. O Guaraciaba é o atual campeão, né? E ele fez, inclusive, o gol do título. Tá e... Para variar, né? O gol <laughs> pra foi variar. do homem. E eu estava falando ontem com ele. Ele está bem lá no Mauá. Pô, Jorge, felicidades para você, meu irmão. E tem tudo aí no, no, no pro ano que vem. De repente, tá, tá com a gente. Eu faço parte da diretoria do Itapirense. Opa. É, lá com o Sidão. E a gente está conversando para negociar para levar ele para lá. Ah, o Jorge Malaca é faz ir para um time maior, hein? Escreve o que eu estou falando. do jeito que faz gols, não duvido que um time da primeira divisão merece, já, já vai chegar. Ele chan. é merecedor. É, não, eu torço, torço que ele sempre tem uma carreira aí de sucesso. um cara sensacional, a gente conheceu, já Sim. teve aqui com a gente. E merece todo o sucesso, até pela pessoa que é. Agora, esquecendo a pessoa, vamos falar do. Do profissional Jorge Mauá. É impressionante o que esse cara balança a rede, hein? Não é, não é fraco, não. De verdade, não é, não. Bom, o pessoal já está interagindo com a gente aqui. O Cadu, ó, de São Caetano do a gente consegue pôr aí. Olha o Cadu, tá, mandando boa noite aí, né? Para todos do programa. Ele queria mandar um abraço pro cunhado dele, o Adriano, de Mauá, conhecido como Sem Mundial. Eu não entendi, hein? O Brasil leva sim, mas não vai ser fácil, vai ser suado falando aí da enquete. É, sobre a, o ouro do Brasil amanhã final contra a Alemanha. Então grande abraço aí para o Adriano de Mauá, o cunhado do Cadu, rapaz teu amigo hein, seu cunhado hein. Vamos lá, vamos mostrar a foto dele aqui, ó. Pera aí, peraí. aí, vamos ver se eu consigo. Dá para ver aí a foto. Daqui a pouco a gente mostra a foto dele, daqui a pouco a gente mostra. Bom, vamos falar então da Várzea, a gente tá falando dela. Vamos acompanhar aí o que a gente tem no quadro na Várzea. hoje a rodada do final de semana. Vamos lá. É, a gente vai falar aí da segunda fase da série Prata de Mauá né? A gente tá vendo na tela aí no campo do Itapeva Tem Bandeirantes e Bela Vista Às nove da manhã e às onze Ponte Preta e Paraná Meio dia e meia É a vez do Sem Rumo é, Contra o quê? Entidade da Mata, é isso? Entidade Nata, é isso? Que beleza, hein? Vamos lá temos mais aí no campo do São João aí a gente tem o Zaira né TV contra o MSTU e o Adelma contra o América do Parque Adelina. depois Adelina me desculpa é, ah meu óculos e o Napen contra o Azul Claro é isso aí ó tem mais ainda hein temos os Garotos de Ouro no campo do América contra o AACZ. e o Clube Atlético Mineiro contra o Atlas, além de Fênix e São Francisco fechando aí a segunda fase da série prata, também tem IP e Sol Nascente no campo do Juá, Esporte e Jardim Rosina, além de Estrela do, do Morro contra o Sampaio Vidal, Ana Carla Portela, Fernandes. A letra tá pequena para mim, hein, Ana. A gente tá ficando mais velho, né? É. Terminamos aí a segunda fase, tem mais jogos ainda. Ainda tem, tem, como é que é? Shakhtar. Shakhtar. Shakhtar contra o Botafogo do... no campo do União. O Vida Nova contra o Atlético Miranga. E o Real Macuco e o Piauí. Olha o grilo aí, hein? tá aparecendo, hein? É, os olhos já não enxergam mais. Ainda temos, é isso aí, Alegrilo. E ainda temos ainda a final da Série Ouro de Mauá. Que ocorre no estádio Pedro Benedetti, é o campo do Grêmio Mauaense, onde o Mauaense joga o municipal, né? Vila Nova e Jardim Santa Rosa, às 10 da manhã. Final da primeira divisão de Ribeirão Pires, no campo do Vila Gomes, ainda tem às 10 horas da manhã. Alvinegro e quarta divisão, fechando aí a várzea esse final de semana. Aliás, quem conhece bem aí é o Fran Santos. Hora a gente dar aquela dica diária, Blue Tree Tower de Santo André. E agora tem o Blue Tree Towers Hotel. Você que está procurando um hotel para uma longa estadia, esse aqui é o endereço certo. Por quê? Além de ter um quarto super espaçoso, tem uma sala uma mini cozinha e uma sacada super bacana com uma vista incrível, tá? Muito bem localizado. Está aqui na Avenida Portugal, próximo ao Shopping ABC, fácil acesso para São Paulo e tem 200 suítes muito confortáveis, tá? Nas categorias Júnior e Premier, como eu falei, tem dois ambientes, super bacana para você, ainda mais para uma longa estadia. Claro que você tem acesso livre à área de de lazer, tem uma piscina incrível, tem sauna, tem salão de jogos e academia, e incluso também café da manhã diárias a partir de 156 reais mais taxas. Tá, também estão disponíveis estação de trabalho, acesso à internet, entre outros. Vai vale lembrar que aqui também tem pacotes românticos. Então, quer passar um final de semana super agradável com a namorada, com a esposa, tem uma excelente opção aqui no Blue Tree Towers Hotel. Tá, ligue agora e faça a sua reserva. O telefone é o 21997000 e o endereço é avenida Portugal. 464, Blue Tree Towers É isso aí, super dica do esporte Mas se falar que assistiu aqui Ganha um descontaço lá no Blue Tree Towers Santo André Hora a gente dar aquela paradinha, tomar uma água Mas é rapidinho, em dois minutos a gente está de volta Olha aí, o Esporte Mais está de volta, convidando você a interagir com a gente. Olha o WhatsApp aí na tela, 11 95234 8909. E responda aí a nossa enquete. É, você acha que o Brasil vai ganhar a medalha de ouro amanhã na Olimpíada? Ana Carla Portela diz que sim. Olhando para a tela, diz que sim. O Brasil ganha a medalha de ouro amanhã. Então, estou esperando aí a sua interatividade com a gente. Mande aí o seu. Nosso seu palpite, enfim, mande também a sua foto, uma selfie aí assistindo o programa, daqui a pouquinho eu vou mostrar aí até o Cadu, vamos ver se eu acho aqui o Cadu, rapidinho, para a gente mostrar, o Cadu que mandou um abraço aí para o cunhado dele, vamos lá, a gente consegue mostrar o Cadu aí? A foto, é, daqui a pouquinho ela, a gente alinha então, não, não alinhamos aqui ainda. Vamos embora, vamos falar dos grandes clubes de São Paulo, a bola rola no final de semana e você confere como eles estão se preparando para a rodada do Brasileirão. O Tricolor vai a Porto Alegre encarar o Internacional no domingo às quatro da tarde no estádio Beira Rio. O São Paulo treinou hoje pela manhã e o técnico Ricardo Gomes não divulgou a escalação. Mas a volta de Michel Bastos é dada como certa. Os desfalques para a partida são Ítalo, Renan Ribeiro, Breno, Lucas Fernandes e Wellington machucados, e Rodrigo Caio servindo à seleção. O técnico Ricardo Gomes adotou uma filosofia de muito trabalho e muito treinamento no São Paulo. O provável São Paulo de domingos é com Denis, Bufarini, Maicon, Lianco, Mena, João Schmidt, Kelvin, Hudson, Michel Bastos, Cueva e Chaves. O peixe vai a Curitiba encarar o Curitiba no estádio Couto Pereira no domingo às seis da tarde. O técnico Dorival Júnior confirmou a volta de Lucas Lima ao time titular. Ainda ressaltou que o Camisa 20 está melhor fisicamente e que logo estará em boa fase. O Santos tem a melhor defesa, a menos vazada do campeonato. Os jogadores destacam esses números a organização tática e marcação desde o campo de ataque. O Chelsea quer contratar o volante Thiago Maia e negociação ainda pode levar o lateral direito Daniel Guedes. O clube está disposto a pagar 15 milhões de euros. O provável time que entra em campo deve ser Vanderlei, Vitor Ferraz, Luiz Felipe, Gustavo Henrique, Caju, Renato, Léo Cittadini, Lucas Lima, Vitor Bueno, Copete e Ricardo Oliveira. O Verdão recebe no domingo às 4 da tarde no Allianz Parque a equipe da Ponte Preta. Um dos principais trunfos do Palmeiras tem sido jogar em casa. Nesse jogo de domingo, esse fator será colocado à prova. A Macaca é o visitante que mais deu dor de cabeça ao time. Desfalques certos para o jogo são Fernando Praz, Lucas Barros, machucados, Gabriel Jesus na Seleção Olímpica e Eric, que recebeu o terceiro cartão amarelo. Já foram vendidos mais de 25 mil ingressos para o jogo de domingo. Os preços vão de R$ 55,00 a meia entrada... Superior Norte e Sul e 200 a inteira Central Oeste. O provável Palmeiras que vai a campo é Jailson, Jean, Thiago Martins, Vitor Hugo, Zé Roberto, Moisés, Cheche, Cleiton Xavier, Roger Guedes, Alione ou Rafael Marques e Dudu. O Timão treinou hoje à tarde no CT Joaquim Gravo, o técnico Cristóvão Borges deve mudar o time que encara o Vitória na segunda-feira. O jogador André participou do treinamento normalmente, já Luciano não veio a campo. Tudo indica que Guilherme deve entrar na frente e Rodriguinho no meio. Como já comentamos ontem, o técnico fez um treino técnico, dividiu o grupo em três e fez algumas alterações durante o treinamento. O jogador Luciano já foi liberado das atividades no clube e deve viajar para a Espanha no começo da próxima semana. O jornal O Jogo revelou negociação do atacante André com o esporte. Seria um contrato de cinco anos de duração, mas a diretoria corintiana diz não saber de nada. É, isso aí: os times grandes se preparando, Palmeiras mais líder do que nunca e Ricardo Gomes dirigindo São Paulo, voltando a dirigir o São Paulo, depois de um sustaço né, na vida dele, o AVC. Você acompanhou, oh, Fran? Sim, sim. E ser treinador não é fácil, hein, cara? Bastante. A gente estava falando aqui em off, né? Tava comentando justamente sobre isso, né? É o amor pela, pela bola, pelo futebol, né? É, é desafiante até, né? Fazer o é, que fez, a, reassumir, né? Um cargo de treinador, né? Dirigiu de novo o Botafogo. Agora vindo para o São Paulo, é um estresse grande. O Muricy já está se afastando aí. É a mesma coisa para um treinador é, do teu nível, no futebol amador, futebol de várias? É? é um estresse grande mesmo na beira do campo? Sim, sim. Amanhã é, eu vou ter já a segunda final do ano, lá em Guarulhos, uma especial de lá. E eu já estou aqui, é uma ansiedade muito grande. Então, eu imagino que para eles. Falando do, do um caso rápido do Murici. É, eu tive o, o grande prazer de ter uma lembrança dele. O último treino que ele teve no Flamengo, o Cláudio Grilo, que é de estatística de futebol, uhum. que trabalha com ele já há 10 anos. Talvez você conheça por ter jogado lá em São Paulo. Sim. É, ele me presenteou com, com esse e realmente ele falou que o Murici não volta mais. Ah, ele deve se preservar nesse momento. Aliás, acredito que se assumir alguma coisa no futebol, vai ser num cargo aí mais de gestão, né? de coordenação do que na beira do campo. Ainda mais ele que é. É um estresse só. Vamos falar de Olimpíadas, vamos saber como é que foi o dia de hoje e ontem, né? À noite, como é que a coisa rolou lá para os brasileiros na Rio 2016? A dupla Alisson e Bruno venceram essa madrugada os italianos por 27 a 0 no vôlei de praia e ganharam a medalha de ouro. O jogo foi debaixo de chuva e emocionante. A seleção feminina de polo aquático perdeu da China por 10 a 5 e ficou na oitava colocação, na sua primeira participação em Olimpíadas. As jogadoras se emocionaram muito e foram muito aplaudidas. Na canoagem C2000 Metros, Isaquias Queiroz e Erlon Souza chegaram em primeiro lugar na classificatória. A final é amanhã. Na ginástica rítmica, Natália Galdil participou da categoria individual e ficou na 14a posição. No nado sincronizado, as brasileiras levantaram o público e tiveram nota 87 e 200. Com a rotina técnica de ontem, somaram 171 mil pontos 985. O Brasil ficou na sexta colocação. No futebol feminino, a seleção brasileira encarou a seleção do Canadá e perdeu pelo placar de 2 a 1. Um. Com esse resultado, as brasileiras ficaram com a quarta colocação nas Olimpíadas. No hipismo, o Brasil não conseguiu uma boa colocação no individual e ficou sem chances de medalha. Doda foi o melhor brasileiro e ficou em nono. Na marcha atlética feminina, a brasileira Érica Senna ficou na sétima posição. No pentatlo moderno, a brasileira Iane Marques nas provas de hoje ficou na 17 sétima colocação. Faltam a prova do tiro e a corrida. É e amanhã, lembrando, tem a grande final do futebol masculino, Brasil. E a Alemanha. Vão torcer para a gente conseguir conquistar essa primeira medalha de ouro na Olimpíada com a seleção brasileira aí. Olha quem está interagindo com a gente. A gente consegue pôr lá na tela? Acabou de mandar aqui a sua mensagem. O Serginho, o grande Serginho, que esteve aqui com a gente. Para atleta, hein? E tá acompanhando o Esporte Mais. Valeu, Serginho, está acompanhando a gente. Mandando aí um grande abraço a todo mundo aqui do programa. Obrigado a você, Serginho, de participar com a gente. É hora. De eu falar de economia para você que tem uma empresa e também necessita de uma telefonia móvel eficiente. A Claro tem os melhores planos de internet mais rápida do Brasil, o 4G Max. Conheça os benefícios que ela pode lhe oferecer. E aqui no ABC, a Auge Telecom é o seu representante, claro, prontíssimo para lhe atender. Com mais de 10 anos no mercado, pode lhe oferecer o plano mais adequado às suas necessidades. E ainda, olha aí, presta atenção, baixar os custos de telefonia móvel da sua empresa. Economia, hein? No ABC, Claro Empresas é Auge Telecom. Solicite a visita aí de um consultor pelo telefone na tela, aí, 11 99337 6971. A Claro é a melhor telefonia e internet para o seu negócio. É isso aí. Hora a gente saber como a seleção está se preparando para esse jogo de amanhã. E olha, preparador físico do time, dá a sua opinião do que vai rolar. Os últimos dias, Os últimos dois dias para a grande final, para o grande objetivo de que era nosso, né, desde o início. E o que a gente espera é a mesma coisa que o torcedor tem certeza também está esperando que a gente possa Nesse sábado, fazer um grande jogo, continuar fazendo aquilo que já estamos fazendo durante toda a competição, que que com certeza eu acho que a gente está no caminho certo. E, e faremos mais um grande jogo no sábado e, e desejamos coroar esse final com essa medalha de ouro. Agora é mais uma parte, essa parte final, dois dias. Hoje ainda foi um treino um pouquinho mais forte para quem acabou não atuando, mas jogadores que jogaram o tempo, a maior parte do tempo, só fizeram uma recuperação. Amanhã também, só um trabalho de recuperação. Agora é alimentação, descanso, é, conversa é, as mesmas coisas que a gente já vinha adotando durante todo esse, esse processo. Né? Então, agora é concentração total para chegar no sábado para que todos possam estar bem descansados, bem alimentados para que a gente busque esse, esse ouro tão, tão sonhado por todos. Está apostando na seleção brasileira, Efra? Eu acredito no, no título amanhã. Opa. Certeza vem ouro. É, vamos estar tá na torcida. E vamos falar do Guaraciaba, faz a final contra o Vilaçá no dia 28, né? Próximo sábado aí, não é esse O outro. Próximo domingo. Ah, é domingo. No estádio do, do Bruno Daniel, às 11 horas. Vai ter uma preliminar antes do, do veteraníssimo. E a gente está bem confiante com esse título aí, é o bicampeonato do... Do município. Sem vantagem para ninguém se terminar empatado no tempo normal, que é disputa de pênalti direto? É, é, apesar do Guaraciaba ele ter a melhor campanha do campeonato, é, ele, ele tira vantagem. Né? O, o, o campeonato, é, se for empate, é, pênaltis, é decidido nos pênaltis. Tá, teu time é basicamente formado por atletas que já tiveram experiências profissionais também? Sim, 70% cento 80%. Né? Hoje, acho que no modo geral, na Vars, um dos principais times. É, tem sim uma grande gama aí de, de ex-atletas. o Guaraciaba pensando. é um daqueles times que também investe num cachê, enfim, para esses atletas participarem? É, hoje, para você se destacar, Marcão, é, não tem como você realmente não, não investir. Para ser competitivo. Para ser bem competitivo, né? Para aparecer. O Guaraciaba já tem um dos clubes mais tradicionais aqui da nossa cidade. E realmente, se, se não for assim, não se destaca, né? Fica lá esquecido, como alguns que realmente não têm a mesma condição, mesmo patrocínio, é uma diretoria atuante, né? Então realmente não consegue chegar. Legal, é. Quem investe realmente pode ter um retorno maior, lógico, aliado, à competência de todos os, os que estão envolvidos lá desde diretoria, comissão técnica, treinadores, jogadores, enfim. A gente espera uma grande final aí no dia 28 e depois você vai acompanhar aqui o que rolou nessa final aqui. No Esporte Mais. Vamos lá, vamos, vamos para a tela. Olha lá o Gil Delay de São Bernardo de novo. Está aí participando com a gente, fazendo a selfie na tela lá. Olha que legal. Ó. Valeu, Gil Delay. Obrigado. E muita gente participando. Reta final, estou estourando aqui. Minha diretora já está me chamando a atenção, mas vamos lá. Vamos ver quem mais é, fez a interatividade com a gente aqui. Vamos lá, rapidão. Ah, o Serginho, eu já mostrei. Vamos lá, o... O Djalma do Parque. Djalma. Djalma é, do Jaçatuba, ó. Tá ligado? Agradecendo os ingressos que já retirou para o show. É, foi um dos vencedores do show aí, da, dos ingressos pro show. Ganha sim, tranquilo. 7 a 1 Brasil. Ô, louco, hein? Que é, otimismo para esse jogo, hein? E tem mais gente aqui, tá mandando um abraço, ó. Boa noite a todos. É, manda um abraço pro meu amigo França. não falou seu nome aqui, ó. Não, o Brasil bem. vai ser ouro. É, não fala. Boa noite a todos. Sim, o Brasil vai ser ouro. Manda um abraço pro meu amigão Fran, tá dado o abraço já aqui. Reta final, vamos lá deixar o abraço, os abraços de sempre, né? A Simone Márcio, o Sérgio Veiga acompanhando as coisas do esporte mais. Vamos lá, tem bastante gente acompanhando. Mike e a Siang, acompanhando lá na Santa Cecília, em São Paulo, pela internet. Obrigado pelo carinho, pela audiência. A Juliana Vendramel. A Eva Fernandes, né? a, o Vitor Dalto Peças, Castelo Branco, lá em São Bernardo do Campo, acompanhando as coisas do Esporte Mais e o grande jornalista Vitor Limeira, além do nosso Guilherme aqui na Suíça e, e tem a Jéssica também, né? Jéssica Muniz, é isso? Acertei ou errei? É, a Jéssica Muniz. E me, me, me chamam a atenção para mandar um abraço aqui de novo para o belo do São Mateus. Grande abraço, Belo, acompanhando as coisas do Esporte Mais. Fran, obrigado por ter vindo. Foi um Legal. prazer te receber. Boa satisfação. sorte. Obrigado. As portas do Esporte Mais estão sempre abertas para o futebol amador da vasa da ABC, para vocês do Guaraciaba, para todos, enfim, dessa comunidade forte que é o futebol de Vazio da ABC. Viu? Muito obrigado e sucesso pelo, pelo programa. Um belo programa. Legal, obrigado. É isso aí. A gente vai ficando por aqui. Final de semana chegando. Futebol, a bola rola na Várzea, na quarta divisão, na terceira, na segunda, Copa Paulista, no Brasileirão e na segunda-feira você confere tudo aqui comigo no Esporte Mais o que rolou de melhor no Esporte nesse final de semana. Fiquem com Deus, um ótimo final de semana, tchau!